Do livro Vinha de Luz, mensagem de número 147. Nos corações. Recebei-nos em vossos corações. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 7, versículo 2. Comenta Emmanuel este versículo. Os crentes e trabalhadores do Evangelho usam diversos meios para lhe fixarem as vantagens, mas raros lhe abrem as portas da vida. As palavras de Paulo, de Pedro, de Mateus ou de João são comumente utilizadas em longos e porfiados duelos verbais, em contendas inúteis, incapazes de produzir qualquer ação nobre. Recebem outros as advertências e luzes evangélicas, à maneira de negociantes ambiciosos, buscando convertê-las em fontes econômicas de grande vulto. Ainda outros procuram os avisos divinos, fazendo valer princípios egolátricos em polêmicas laboriosas e infecundas. No imenso conflito das interpretações, dever-se-ia, porém, acatar o pedido de Paulo de Tarso em sua segunda epístola aos Coríntios. O apóstolo da gentilidade roga para que ele e seus companheiros de ministério sejam recebidos nos corações. Muito diversa surgirá a comunidade cristã se os discípulos atenderem à solicitação. Quando o aprendiz da Boa Nova receber a visita de Jesus e dos emissários divinos no plano interno, então a discórdia e o sectarismo terão desaparecido do continente sublime da fé. Em razão disso, meu amigo, ainda que a maioria dos irmãos de ideal conserve cerrada a porta íntima, faze o possível por não adiar a tranquilidade própria. Registra a lição do Evangelho no adito do ser, no santuário do ser. Não te descuides relegando-a ao mundo externo, ao sabor da maledicência, da perturbação e do desentendimento. Abriga dentro de ti, preservando a própria felicidade. Orna-te com o brilho que decorre de sua grandeza e o céu comunicar-se-á com a terra pelo teu coração. Desejamos uma ótima noite de repouso e reflexão, que durante o desprendimento do corpo físico, você possa estar na companhia dos amigos espirituais superiores e que a paz do nosso Mestre Jesus esteja em seu coração. Fique na paz.